Olá, sou Gislaine Bortolato Pirani, facilitadora do curso de Patchwork aqui na Selga. Estamos hoje aqui ministrando a aula dessa bolsinha retrô, uma bolsinha que está aí, né, no shopping, nas lojas. Contamos aqui na Selga com materiais super originais para essa peça, cursores diferenciados, terminais, tá bom? Todos os meses agora nós teremos oficinas. Em março, agora próximo, já temos oficina. Segue lá no nosso canal, na página da Selga. E estou aqui com o meu curso também, na quarta-feira, das 13 às 16, na quinta das 9 ao meio-dia e na sexta das 18 às 21 horas. Olá, eu sou Juliana, estou aqui no Espaço Selga de Artes fazendo o curso de pintura em tecido à mão livre com a professora Lucimar. Eu escolhi essa oficina para agregar no trabalho. Eu já mexo com confecção e eu gosto muito de um trabalho artesanal. Então, certamente isso vai valorizar muito as minhas peças. Convido a todos vocês para virem fazer porque é muito gostoso. É uma oficina de uma tarde. Já aprendi a técnica, eu já conheci o espaço e recomendo. E hoje a nossa tarde foi assim maravilhosa. Pintamos nessa oficina o motivo de tulipas. E foi assim... muito bom conhecer essas pessoas e eu quero convidar vocês também que ainda não conhecem o Espaço de Arte Selga, que ainda não fizeram nenhuma oficina, que venham para cá, se juntem a nós. Estou aqui todas as quintas-feiras, de 9 da manhã até às 16 horas.